Opa, e aí, Gols? Aqui quem fala é o Sky. E é o seguinte, mano, vocês gostaram dos últimos vídeos que eu trouxe de Roblox, então eu quero trazer mais aqui pra vocês. Mas pra isso, eu preciso que vocês se inscrevam no canal, porque nós chegamos a 500 mil inscritos e muito, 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 muito obrigado mesmo. Agora o negócio vai ficar mais doido aqui nesse canal. Então vamos aqui pro vídeo, porque tem muita coisa legal que eu tenho que fazer aqui. Eu quero atrás da touca. Eu vou perguntar se aqui se é a touca. Ô, Lama, você é a touca? Ah, não me dá soco na cara, não! Que isso, mano? A menina tá. É? Ô, ela tem um zoião de gol! Por que ela tá batendo assim? Vai bater nela. Seja touca! Por que você não é touca? Você tá me batendo! Eu vou te bater agora também! Vou te bater, eu vou bater você! Ela não é touca! Mas esse. Que aconteceu aqui, maluco? Ai, maluco! Cê. Pera aí, tem dois o cara aqui. Ô, maluco, você não tá. Sumiu. Você viu a touca? Eu tô atrás da touca, cara. Dá um beijo na touca. Ô, Kaneki Gol, você viu. Toma porra na cara. Você viu a touca? Eu quero saber onde está a touca. Toma, toma. Eu quero porrada na sua cara. Porrada no seu nariz. Turururu. Tomar banho, moleque. É nóis. Aonde que a touca pode estar? Eu vou ver se eu entro em alguma casa aqui e acho a touca. Eu quero dar uma olhadinha nela. Eu quero a touca. Touca! Quero você. Queria achar a touca. Ai, não consegui entrar aqui. Eu queria muito dar uma espiada aqui. Vamos ver se eu consigo dar uma espiada em algum. Por que esses caras tão socando assim, igual doido? Esse povo tá muito doido mesmo. Eu quero saber onde tá a touca. A touca, eu tenho que encontrar ela em alguma casa aqui. Deixa eu ver se eu consigo espiar pela. Nossa, mas não dá pra espiar nada dentro dessa janela. Tem mais luz dentro da casa que fora. Quero saber onde tá a touca. Touca. Como que será que é touca aqui no Roblox? Ela deve ser muito bonita. Queria encontrar a touca, porque todo cara aqui tem que ter a sua touca. E eu preciso da minha touca aqui. Eu acho que ela vai estar nesse bar aqui. Eu já vou entrar arrebentando a boca do balão. Nha, entrei. Ih, tô vendo nada. Como é que eu. Vai! Você é louco? Dá pra ver nada dentro desse bar, não? A touca acho que não tá ali. Vou continuar procurando a touca-chan. Cadê a touquinha? Eu queria muito achar a touca. Queria conversar com ela. Porque o cara aqui precisa da touca. Como eu queria saber muito assim. A touca deve ser muito legal. Eu não acho. Eu tô solitário aqui. Será que vocês não estão me entendendo? Eu tô sozinho. Não tem problema. Se eu não achar a touca, eu vou me matar. Eu vou fazer uma revolução aqui nesse lugar. Que eu vou me jogar ou pôr no prédio. Nem. O que é isso aqui? Vamos entrar aqui. Ô, mãe, o que tá acontecendo aqui, senhor? É tudo isso. Ferrou. Ferrou. Ah, não. Ah, não. Eu tô enxergando. E aí, tio? É o seguinte. É o seguinte. O que acontece se eu pisar aqui em cima? Não sei. É o seguinte. Escuta eu aqui. Eu preciso falar a verdade pra você. A touca sumiu e eu tô procurando ela. Meu Deus! Então, sai. Ó. Tá vendo, né? Tô voando. É que o cara é mágico. É o seguinte. Eu quero saber onde tá a touca porque eu preciso falar com ela. Preciso ver a touca. Entendeu? Eu quero muita touca. Sabe que você tá me. Não, não quero uma touca de vestir. Eu quero a touca da touca, meu amorzinho. Sabe onde ela tá? Não? Vai tomar banho então, seu filho da mãe. Vou embora desse lugar. Esse. Como é que eu vou. Brasil? Como é que eu vou. Consegui! Nossa, achei que eu não ia conseguir. Gente, eles tinham que pôr um pouco de luz ali, porque pode ser perigoso. Esses lugares aí que não tem luz, eu vou falar a verdade pra você. Eu posso querer esse cara bater a cabeça. E cair nesse cara no lugar, mas eu quero saber onde tá a touca! Ali, é a touca! É a touca! É a touca! Corre! Quero saber se é a touca! Alô! Vem cá! Vem cá, senpai! É você! E sumiu! Desapare. Meu amigo, as pessoas estão desaparecendo nesse lugar aqui igual água. Você sabe onde tá a touca? Ô, sabe onde tá a touca? É? Você quer roubar a touca de mim? Então vem que você pode roubar a touca de mim! Você nunca pode roubar a touca de mim! Ah! A touca é só minha! Ih, um bandido! Que isso? Que isso aqui? Que isso aqui? Que isso aqui? Tô falando na sua cara. Você é uma porradona! É isso que dá pra mexer.
mexer comigo. Mexeu comigo, mexeu com perigo. É isso mesmo, mesmo. Não pode mexer comigo não, porque eu sou muito perigoso. É. Eu quero saber aonde tá a touca. Ah, a touca deve estar pra cá. Eu não sei. Que é isso aqui? Tokyo Go. Tokyo Guru. Oh, cadê minha Kagune? Preciso cortar meu cabelo mesmo. Meu cabelo. Eu tô tanto tempo procurando a touca, mas tanto tempo que caiu, meu cabelo cresceu. Por que tem um pão aqui? Por que tem um pão aqui? Bom, tá bom, né? Não sei por que tem um pão aí. O cara tem o mesmo cabelo comigo. Ah, sou eu, olha lá, ó. Meu cabelo. Sai da minha frente! Você que roubou a touca de mim, é seu filho da mãe? Então toma na sua cara, ninguém rouba a touca de mim, não. E eu que. Toma! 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 É ir na casa do rei! Não quero falar com você, não! Toma essa porrada aqui! A touca é só minha! Você não vai roubar minha touca! Nunca irá roubar minha touca de mim! A touca é só minha! Toma! A touca é minha, a touca-chan! Ah, seu filho da mãe! Ai, vou dar no fora daqui, meu irmão! Bicho é brabo! Ai, corre! Você acha que eu corro em uma batalha? Nunca! Toma! Toma essa de esquerda, direita! Toma! Ah, é? Você quer acha que pode roubar a touca de mim? Jamais! Toma! Ah, moleque! Eu sou o Kaneki, se me respeita! Se me respeita! Não tem Sky, adeus! Eu sou o Kaneki e estou atrás da touca! Quero muita touca! Stop! É, bom você parar mesmo, então não tenta roubar a touca de mim! Vou mandar aqui pra ele! Então... não tenta roubar a touca de mim! Ninguém pode roubar a touca de mim. A touca é só minha. Quase que aqui, já quer roubar minha touca. Taca na lambaia ali, mas acho que pode roubar a touca de mim. Não tô entendendo. Que eu sou o canequinho, cara. O cara não pode chegar e chegar assim e querer roubar minha touca. Não tem como. Aí eu fico o quê? Fico triste. Mas não, ninguém rouba minha touca também não. Senão eu fico bolado. Eu já saio pistolando pra tudo que é lado aqui, furioso. Porque eu sou furioso mesmo. Jamais alguém vai roubar minha touca. Pessoal, é tudo doido a cabeça. Viu, hein? Vejamos. Toma. Que eu posso? Cadê a touca? Touca! Ah, eu não acho a touca. Eu queria muito achar a touca e dizer que eu amo a touca. Porque o cara aqui tem que ficar com a touca. Porque se o cara aqui ficar com frio, ele vai achar a touca. Meu Deus. Essa piada foi absurda. Eu acho que eu vou até finalizar o vídeo por aqui, porque essa piada foi, meu amigo do céu, essa piada arrebentou a boca do balão, a boca do balão, meu amigo do céu. Vixe, a touca, essa piada é mais velha que minha avó, que empina lambreto com uma mão só. É mesmo. Mas eu tô lembrando de uma coisa aqui. Acho que eu vou contar um segredo pra vocês. É, eu vou contar um segredo. Pra você que assistiu até agora, eu vou contar um segredo. Mentira, não vou contar nenhum segredo ainda. Se você quer que eu conte o segredo, deixa aí nos comentários se você quer ou não. E quem que você quer que eu traga aqui pro Roblox mesmo. Porque eu vou contar um segredo no meu próximo vídeo. Então se prepara, porque em breve o meu segredo será contado. Eu vou mostrar pra vocês que realmente eu sou o Kaneki de verdade. Vocês duvidam? Vocês duvidam? Então rebenta o like aí que eu vou mostrar pra vocês como eu sou o Kaneki. E eu tenho a touca também. Por isso que eu tô procurando a touca aqui. Ela se escondeu, ela falou que ia comprar um pão. Mas aí eu falei, tudo bem. Mas aí ela falou, mas calma lá. O Togol não come pão. O que eu tô falando? Eu não sei mais. Eu acho que eu estou ficando doido da cabeça. Eu queria muita touca, eu queria espiar lá no banho. Não. É errado espiar os outros no banho. Eu queria conversar com a touca. É, só isso, só. Só queria conversar com ela. Não posso. Aqui. E maluco? Ô maluco, você tem cabelo de. Maluco. Maluco. Toma porrada. Ai, não, é brincadeira. Meu Deus, corri. É brincadeira. Meu santo amado. Santo Cristo, Pai Nosso que está no céu, Jesus amado, o cara se transformou num gol ali, eu acho que eu vou dar no fora daqui meu irmão, é isso que eu vou fazer, cara brabo, mano. Deixa a touca com ele lá, depois eu dou um jeito nisso, o cara se transformou num gol ali, rapaz, você é doido, tio.
Mas enfim, galera, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Onde nós saímos aqui na busca da touca, não achei. Diz nos comentários se vocês querem ver a touca aqui do Roblox. E outra coisa que vocês querem ver aqui, porque foi uma sugestão do inscrito pra eu estar procurando a touca no Roblox. Mas infelizmente eu procurei aqui e vocês viram que eu não achei a touca mesmo. Eu tentei, mas deixem nos comentários que eu vou continuar tentando procurar a touca se vocês querem mesmo. E deixa aí outro minigame que vocês querem ver aqui do Roblox mesmo. Muito obrigado, tio, até aqui. O Skyzinho merece. Não se esqueça de se inscrever no canal. E se você assistiu até aqui, por favor, avalie o vídeo deixando aquele seu gostei muito bolado, que me ajuda muito mesmo. É nóis, eu vou nessa. Falou e até a próxima, seus otaku fedidos. Falou! Ihu! Eu me dá um pouco do balão, nha.